Fala galerinha do meu canal, Iago Cruz aí pra você que ainda não me conhece. Eu estou aqui na Praia de Redonda, galera, para trazer para vocês o último treino antes da competição para valer. Dessa vez é 7 barcos. Todos os 7 barcos são os mais preferidos da galera. São só barcos top de linha. Então eu já gostaria de pedir a você aí, ó, deixa o dedo no like, se inscreve no canal que ainda não foi inscrito. Ajuda a compartilhar o vídeo aí bastante, galera. Isso ajuda muito o canal a crescer. Esse barco que tá aí botando a vela pra cima é a embarcação Mikael. Essa já é a terceira vez que ele troca de pano aí, ó. E é assim, galera, a competição não para. Toda a vida tem que estar trocando a masteação até acertar que vai dar certo no barco, né? Embarcação Horizonte. Acho que é a segunda ou é a terceira vez também que ele tira a vela. Ajustando aí, né? Eu fico imaginando as pessoas em harmonia com as outras, e fico pensando como seria bom que a paz reinasse entre todos. Deixa o amor sua vida, deixa o amor invadir sua vida. Oh yes. Vamos enfrentar toda a situação e já dará sua proteção. Deixa o amor invadir sua vida. Deixa sua vida. Oh yes. Vamos enfrentar toda a situação e já dará sua proteção. Deixa o amor invadir
de sua vida. Deixa o amor invadir sua vida. Oh yes. Essa embarcação que vai do lado de baixo, a embarcação Horizonte, passando por baixo do pano aí da embarcação Samaritana. Esse da emblema azul por cima é a embarcação Galileu. Logo por cima dela aí vem a Deus é Fiel. O Deus é Fiel é um barco grande, galera, acima de 8 metros. Esses outros que eu falei é abaixo de 8 metros. Por cima do Deus é Fiel tem a embarcação Macário. Por cima do Macário vem chegando a embarcação Micael. É outro ponto top de linha, até 8 metros. Chegou ali por cima, coladinho aí com Macaro, por baixo Galileu, logo lá embaixo o Horizonte importante também. Divino. Aqui é um bote grande, a categoria grande, corre com Apocalipse. Que estão atrás é a categoria média. Thank you.
por sua intolerância. Somos todos irmãos, somos uma nação, somos todos irmãos. Come on, brothers and sisters, Roundon Roots.